Bem, Moato, eu sou o Vlad Oliver. Bom, no vídeo anterior a gente tinha parado num lugar horrível aqui, que é este lugar aqui, onde a gente estava tentando colocar o Get Current Score aqui, ok? Então vamos continuar. Get Current. Deixa eu ver, Get Current Score. É isso aqui que nosso amigo tinha feito, nesta condição aqui, Get Current Score, ok? Vejam só, isso aqui assusta a gente um pouco, que é o seguinte: se eu vier aqui e puxar isso aqui para cá, automaticamente ele vai criar um troço aqui intermediário entre ambos aqui, ok? E vai gerar esta. Consigo empurrar essa tralha para cima quando eu preciso, cara. Aqui. Bom, é isto, ok? O dele é parecido comigo, com o meu, só não ficou. O meu ficou até mais retinho, mas enfim, é isso. Vejam o seguinte: a gente está bem no olho da bagunça, bem, bem, bem no olhão, ok? E onde é que a gente tem que ir? Vejam, eu estou no widget, né? Se eu vier aqui, BP Target, eu tenho esta condição aqui, no Target. E no Target Game eu tenho esta outra aqui. É aqui no Target Game que nós vamos ter que fazer o que nosso amigo vai pedir para fazermos. O que que é? É vir aqui. Na princípio, ele faz o seguinte: ele vem aqui, vou empurrar isso aqui para frente, vou dar um Alt aqui, Alt, para interromper isso aqui, e vir aqui, vejam só, não, é aqui com o botão direito, se eu não me engano, direito, Promote to Variable. Vejam o que aconteceu esta condição aqui, ok? Look variable é esse, promote o verbo. Ou seja, ele está fazendo com que esse widget se torne uma variável. Meio complicado de entender, mas é isso que nós estamos fazendo. Prestem atenção que isso aqui não vai ser facinho. Veja, o meu new variable ele foi, apareceu aqui embaixo. Deixa eu subir tudo isso aqui para vocês verem. Aqui está, new variable. Nós vamos chamar ela de uma outra coisa, então. Que outra coisa é essa? Ele chama de UIREF. Então, vamos dar aqui UIREF. E vejam, ela passa a ter um nome diferente aqui. Vejam, isso aqui, o que que ele faz aqui agora? Ele faz o seguinte, vamos voltar aqui só para So we can vocês break this verem. variable, Ele vem and now we can aqui, right click and then dá o select promote, promote to como eu variable. falei. And let's call this UIREF. So this is in Renomeia isso reference to aqui our user interface. e Let's look it vejam, up just like. eu não sei dizer, em alguns casos a gente não deve fazer. Vejam, ele clica aqui, clica aqui, clica aqui. Em alguns casos, se você não fizer na ordem correta, você pode destruir a sua conta, porque você está fazendo uma equação ao mesmo tempo, ok? Isso aqui é muito ruim de entender, cara. Em alguns momentos, não dá certo. Então, eu preciso, prestar atenção até na ordem que ele está colocando, porque a ordem importa. Bem, o que vai fazer nosso amigo agora? Ele vai ligar isso aqui nisto, ok? E aqui nós vamos puxar, se eu não me engano, com Control, deixa eu ver. Com Control você puxa, já estou me sentindo o máximo, né? Com Control você puxa a variable que você quer. Eu não quero mais um print screen qualquer, eu quero um ligado a essa variável. Muito esquisito isso aqui, né? Para variar, eu não consegui interromper de novo esta merda. O que que nós temos que fazer aqui? Vir aqui, puxar isso aqui para cá. Vejam só, aqui ele vai colocar isso aqui para cá e vai dar um set update score. Set update, opa, um set, deixa eu ver, set score text. Opa, agora me ferrei, né? Não, é apenas update score, não é set update score aqui. E aqui sim eu coloco isso aqui. Ok? Vou ser sincero com vocês. Ele afirma que. Deixa eu dar um compile, um save aqui, um play. Um play. Isso aqui deve significar o seguinte: veja, o nosso score está aqui. Ainda não temos contagem de tempo nem nada, mas se eu dou um tiro, um, dois. Veja, agora eu estou começando a me sentir em casa. Bom. Isso aqui eu lamento, isso aqui é a continuação do vídeo anterior, ok? First person,
Posso vir aqui, Current Drawer, Save All. Isso aqui também é uma forma de, vejam, Save Select. Ele está pedindo quais são as coisas que eu quero que salve. Porque é bom você salvar o projeto inteiro, porque você fica com lugares que você não compilou, que você não salvou, etc, etc. Então, volta aqui e salva o projeto todo, que você vai ter certeza que você vai salvá-lo até o ponto onde ele está aqui, ok? Bom. Vamos continuar numa próxima etapa. Por enquanto é isso aí.